E aí, galera, estou com mais um vídeo aqui nesse vídeo de subterrâneo e sobre áudio. Eu apenas que eu toquei as lesmas. Espero que vence. Droga! É, venci! Veja. Quando Totó Black atirou com a Lesma Fantasma. Tempesto. Foi o bombe da gaveta. E aí atingiu com o mestre impatível. Hora de impedir o Totó Black. Vou usar autocarregador de lesmas. As lesmas carregue automaticamente durante o encontro. Bom, precisamos usar com autocarregador de lesmas. É hora de pedir. Tá na hora de impedir o Totó Black. Ó, estou com um tubo autocarregador de lesmas. Após o mestre. Mata! Matei! Olha, agora tô com autocarregador de lesmas. Bom, finalmente estou usando com autocarregador de lesmas. Vamos ver o que desbloqueou.
Finalmente foi desbloqueado. Bobaleon. Bom, galera, desculpe por ter vídeo curto. Que? Ah, puxa, ficou caro. Bobaleon, ela tem uma energia. A energia, inclusive água. Reflete a lesma do aniversário. Bem. Espero, mas galera, quando eu comprei com as lesmas, eu vou fazer o vídeo. Bem, eu vou fazer o vídeo para postar o vídeo para o Cartoon Strength Android. Espero que tenham gostado para esse vídeo. Clique em gostei, adicione sua lista, se inscreva no meu canal e comente nos comentários. É isso aí, tchau galera.